Olha, muitos anos, né? Tempo do meu pai, nós chegamos, nós morávamos lá na frente, né? E aí de lá, meu pai saiu daqui, morreu, a minha mãe morreu também. Aí foi o tempo que eu arrumei, casei, né? Aí eu vim com meu marido pra cá morar. Aí isso era tudo cerrado, né? Tudo mata mesmo, não tinha nada. Aí eles fizeram uma casinha pra nós, de palha mesmo, casinha de palha mesmo. Aí nós morávamos aqui. Aí comecei a morar todos esses tempos. Tendo meus filhos, criei tudo aqui também. Tudo criado, mano, tudo perto de mim, né? Tudo aqui. Meu marido morreu, tá com 10 anos de falecido. Eu fiquei sempre no terreno tomando conta, treinando com meus filhos. E aí essa parte daqui até na no asfalto é nosso, né? Que nós tomamos conta. Olha, eu gosto demais daqui desse meu lugar. Gosto demais mesmo. Que vem gente para querer comprar pedaço aqui. Não, não vendo não. Ih, digo, não vendo, que isso aqui é meu terreno, que eu não me acostumo a morar na cidade. Às vezes minha filha quer me levar para lá para passar dia com ela, assim, semana. Mas quando, minha filha, que eu não me acostumo, eu chego dentro da cidade, mas eu estou presa. E aqui não, estou liberta, para onde eu olho, eu vejo as aves, né, as minhas aves aí. E aí dá aquele friozinho, fica tudo sombra, né, aí fica tranquilo para mim aqui. Eu gosto muito daqui, eu digo para ela, então, eu só vou sair daqui igual como teu pai, que teu pai saiu quando ele morreu, até eu. Eu digo para as meninas, olha, essa casa eu construí com a ajuda do meu filho, que me ajudava, né, quando recebia, cada um comprava uma madeira, né, e aí outro já me dava outro de novo, aí eu ainda não está acabado ainda de fazer tudo. Mas já deu para morar lá de baixo. Porque a minha era aquela casinha de palha que vocês estão vendo ali. Era lá que eu morava. Era lá que eu morava. Depois os meninos, não, mãe, não tem que fazer sua casinha para ser uma saída aí dessa casinha. Aí eu saí, foi. Era lá minha casinha de palha. Aí depois eu digo, não, faz uma pequena, que é só. Não quero casa muito grande, que é só para mim mesmo, com a minha que mora comigo. E os pequenos quando vêm para aí, que para mim não é perigoso, essa minha parte aqui não é, né? O pessoal fala que para ir para a banda beira é perigoso, né? Mas para cá, para mim não, graças a Deus. Todo ano eu mando os meninos limpar, que ainda vou mandar limpar, até na beira seisal, né? Que é daí que eu tiro meu açaí, a gente tira para beber, às vezes quando dá para vender alguma lata, a gente vende. É também camarão que a gente pega daqui do rio, é que o meu filho bota negócio de matapi, que pega o camarão, é, tudo isso. Desde quando comecei a ter meus filhos, primeiro filho, foi tudo por aqui nesse terreno, né? E fiquemos aí tudo esses anos, meu marido morreu, fiquei sempre, os filhos tudo casado, já tudo criado. Aí eu digo, ah, se eu não saía de primeiro, que agora mesmo que eu não saio, eu tenho que ficar aqui até quando eu morrer. Aí chegava o navio, aí a gente era movimentado aqui na época, né? E as pessoas foram chegando do interior, conhecendo aqui Santana. E a gente vivia assim, trabalhava voluntariamente aqui na comunidade, que não tinha emprego, era bem pouquinho, era mais a companhia. Tinha que ter todo documento e a gente não tinha documento, nós viemos do interior, né? E
Tinha bem poucas pessoas que moravam aqui nessa época, né? Não tem nem a data de quando eu era criança. Hoje eu estou dessa idade já, 70 anos, só morando aqui no local. Aí foi chegando gente de todo lado, que você vê que hoje em dia não tem espaço mais para nada, né? Não dá para fazer uma casa. Você vir para cá para dizer que vai morar aqui na beira do rio, não pega mais. Você vê como está super lotado nessa época, né? E nós viemos, nós fomos de uma família pobre e acabamos de criar aqui até hoje, e a gente vive aqui no local. A gente tem muita gente disse assim, olha, vocês, tu tem um paraíso e vê uma paisagem dessa aqui. Da minha família aqui é com açaí. A gente tem a batedeira de açaí, tá pouco tempo, não tá muito tempo. Meu marido tem um açaizal grande, aí ele traz o açaí, eu bato e a gente vende o açaí. Mas graças a Deus até agora o pessoal compra bastante açaí. Todos que a gente bate, eu bato, eu ensaco e meu pai vende. Aí, mas é vendido todos os dias. Da Josi veio a casa. Veio o catraio do marido dela, foi feito financiamento, ele fez um financiamento pelo Banap e tirou o catraio dele e agora ela fez o financiamento da casa que saiu para ela, foi da casa dela. É lá na beira daquela casa, na beira do rio lá, eu me sinto muito bem quando eu tô lá. Bastante vento. Bastante vento, aqui tinha muito calorento, né, Josi? Eu, para mim, essa segurança, né, que tinha que melhorar. Era mais, sei lá, pra mim era isso, porque a escola é tão boa, só que aqui a gente não tem, só é policiamento mesmo que não tem, né? E essas pontes que estão meio devagar. Aqui ninguém não olha, né? É só de 4 em 4 anos que a gente dá a ver alguma coisa. Então falar, né, Lesbão? Na minha opinião, às vezes, eu acho assim que é porque muitas pessoas que moram lá, porque aqui praticamente é considerado como ribeirinho, e Lesbão é ribeirinho, mora na beira do rio. Muitas pessoas pensam assim, ah, porque é ribeirinho, vê até com as condições de casas, tem casas ótimas aqui, pensa que pessoas moram, pessoas de mal aqui também, muitas, isso aqui tem fama de ir muito longe. Pessoas de, ah, porque no Lesbão, ah, eu não vou no Lesbão, é perigoso, não. Aqui, assim como tem pessoas, assim, não muito, também perigoso, porque aqui não é bairro perigoso. Aqui você pode deixar roupa, pode deixar tudo, não roubam, deixa tudo, aqui desse lado que a gente mora é assim. Eu não acho um bairro perigoso, pelo menos na área que a gente mora aqui. E muitas pessoas, os amigos mesmo da mamãe moram, lá na cidade aqui, em Santana, lá no centro, venho pra cá e adoro ficar aqui. Eles queriam maior vontade de morar aqui, tiver uma casa aqui nesse lugar. Eles gostam de ficar na beira do rio com esse vento todo.
gente veio do estado do Pará, vim com meu pai e minha mãe, né, ainda criança. Eu não lembro quando eu cheguei, eu era criança ainda, né? Então, praticamente eu me considero, quando eu cheguei do estado do Pará, me considero santanense, amapaense e raiz. Como a gente mora na beira do rio, dentro da cidade se encontra muita concessionária de carro. Então, é comparado morar na beira do rio ser o carro fluvial, né? Então, dentro da cidade tem a bicicleta, e aqui para nós as bicicletas são os rabetas pequenas, casco de remo, são as bicicletas. Aí quando é um carro já maior, é os barcos grandes. Quando a gente sente que entrega uma embarcação, é uma felicidade muito grande para nós, porque você sai de uma responsabilidade, né? Enquanto um barco está dessa condição que você vê aí, que está a estrutura, a gente dá, tem essa responsabilidade no ombro, né? Que quando você apronta, que vê na água, aí eu sempre falo uma frase, é dever cumprido. A gente não estuda para isso. Então, quando chega alguém para vir encomendar uma embarcação, muitas vezes deixa a critério do carpinteiro. No momento que algum representante nosso, governo, deputado, criarem uma política visada à estaleira naval, penso eu que mais interesse vai haver do nosso do jovem, né? Porque se não haver um incentivo, penso eu que daqui com uns anos pode até acabar, ou ficar muito raro você encontrar um carpinteiro. Meus parentes que moram dentro da cidade aí já até fizeram convite para vir morar Santana mesmo, né? Do bairro de Santana. Só que eu gosto porque a gente veio do interior, então quando a gente vem de uma localidade, a gente gosta, porque eu sempre gostei de morar na beira do rio por motivo de tomar banho. Eu não gosto de tomar banho pegando vasilha para pôr água na minha cabeça, né? Eu gosto de pôr lá dentro do rio. Passei aqui, descobri esse pequeno pedaço de terra aqui e comprei. Né? E aqui edifiquei minha residência e estou aqui já há 8 anos e 7 meses. E com certeza eu encontrei aqui uma coisa que é muito difícil, se chama felicidade. Eu sou muito feliz em morar aqui. É tão difícil você dizer que você é feliz num lugar, né? Como eles vão, que é assim, eu vim dali do centro, né? Eu tinha andado aí São Paulo, Minas Gerais, Brasília, Rio de Janeiro, e vim ser feliz aqui. Então são coisas que são graças que eu recebi. E quando eu me tornei presidente desse bairro, a primeira coisa que eu fiz, eu e a minha equipe, foi fazer o censo. Nós fizemos o censo do Elesbão. Então eu fui descobrir a necessidade que esse bairro tinha. E nós fomos trabalhar em cima dessas necessidades e fomos desenvolvendo e fomos buscando solução para os problemas. Segurança a gente já está trabalhando, né? Já foi dado o primeiro passo com o comando da Polícia Militar, que foi uma reunião com todo o comando aqui. Agora já estamos trabalhando o segundo passo, que é o curso são 86 pessoas que vão fazer o curso daqui da comunidade, para se inteirarem de como funciona o trabalho da polícia dentro do bairro. A terceira etapa será eles vão visitar a comunidade e também estão elaborando as perguntas para fazer para a comunidade. E essa é a terceira etapa. E a quarta etapa já vem a construção da base da Polícia Militar aqui no bairro. Então as coisas estão sendo caminhadas em termos de segurança por esse caminho aí. A nossa comunidade não tem
é uma assistência médica de médico especialista. Por exemplo, ortopedista, dermatologista, cardiologista, que tem que marcar lá no Alberto Lima e você tem que ir para lá 3 horas da manhã. Né? Então, essa é uma das dificuldades que se diz respeito à saúde. Eu acredito já que muita gente está começando a ver o Elesbão de uma outra forma, porque o Elesbão, ele vivia assim, tipo no escuro, tipo no escuro. Aqui acontecia muita coisa ruim, em que denegriam, até para os jovens conseguirem um emprego lá fora, quando perguntavam, você é de onde? Eu sou do Elesbão. Aí eles procuravam enrolar o nosso jovem, o nosso pai de família, porque morava no Elesbão. Então, para você ver o quanto o Elesbão era, né, tinha essa situação aí de rejeição. O Elesbão era rejeitado. Então, essa é uma das minhas preocupações, é por isso que eu estou buscando o jovem, né? Vamos, você tem que estudar, tem que fazer uma universidade. E hoje o Elesbão está sendo já bem visto com esse trabalho que está sendo realizado, associação, universidade e Ministério Público, com certeza vai melhorar muito mais.